No vídeo de hoje. Tá pegando fogo! Irmãos que vocês conhecem muito bem aqui no YouTube. E eles são... Anne e Caio! E agora temos outra participação mega especial que é... Minnie! E eu vou fazer um desafio com eles, galera. O desafio é... E vocês sabem que irmãos se dão muito bem, né, claro, galera? Com certeza. Imaginam quatro irmãos. Então, gente, vai ser bagunça em dobro e treta em dobro também. Por isso que eu resolvi trazer um desafio pra eles. E o desafio é... Algodão doce. Isso aqui tá criando uma pegou fogo isso aqui, gente. Tá laranja. Ai, meu Deus. Ô, gente, pelo amor de Deus, o que é isso? A gente vai pegar fogo isso aqui. Vai pegar fogo. Tinha que sair pra cá. Ô, Milho, acho que vai pegar fogo de novo. Acho que a máquina estragou de verdade. Eu acho que isso daqui rodava, Milly. Ficava rodando. Não rodava, não. Estragou. Acho que estragou. Desliga. É comer. Já era. Já era, gente, o algodão doce. Se a calda caindo aí dentro... Vai, pode pegar o palitinho e pegar o algodão doce. Será que é um monstro? Gente, olha o algodão doce delicioso. Para, Guilherme. Tá fazendo meleque em tudo. Alguém? Tá pegando fogo de novo embaixo. Hein? Tá pegando fogo! Tá pegando fogo! Meu Deus! Tá pegando fogo! De verdade! Meu Deus do céu! Fica longe! Tá pegando fogo, gente! De verdade! Olha aqui! Chama o corpo de bombeiro! Gente! Gente, que perigo! Que algodão doce é esse? Gente, eu achei que fosse virar algodão doce, não calda. Duda tá pegando fogo! Duda! Essa porra de bombeiro! Duda tá pegando fogo! Cuidado, seu cabelo! Cuidado! Ih, aqui tá... Primeiro desafio, vocês não passaram. Que isso? Como que a gente vocês conseguiu? Não leram o manual direito e a peça do algodão doce estava aqui, embaixo. Essa peça aqui de baixo em que vocês deveriam ter colocado o açúcar. Então bota aí pra gente fazer. Vamos fazer agora, vamos fazer. Ah, agora tudo tá explicado. Ah, mas já pegou fogo, né? Tá, então, ainda funciona? Nesse primeiro desafio, ninguém ganhou nada. Eu esqueci de falar no início do vídeo que cada um ia ganhar R$100 em cada desafio que eles passassem. Quê? Vocês não ganharam nada, perderam R$100. Cada um de vocês vão ter que me pagar R$100. Não, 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 não. Tá errado, tá errado. Vou processar. Próximo desafio. Porque no primeiro desafio vocês foram um desastre. Nota zero pra vocês. Agora nós temos uma coisa muito fácil. Máquina de pipoca. Uma pipoqueira. Muito fácil, ó. Só botar um milho. Molezinha. Vamos ver se... Hã? Os irmãos vão conseguir. Mas como vocês foram um desastre no primeiro desafio, eu vou contar com uma ajudinha da terceira irmã de vocês, Duda. Seu milho. Pipoca de manteiga. Calma, só. Galera, essa é a pipoca. Só. Para! Chegou o milho! Agora sim, pessoal. E aí, qual que é o primeiro passo? Pode comer cru? Faz mal? Hã? Não, calma, não lembro. Acho... Gente, só tem um probleminha. Perdi o manual. E agora? Eu acho que tem que mexer. Ah, é o medidor aqui, gente. Isso aqui é um eu medidor. Acho que tem que jogar lá dentro, aí depois jogar. Sabe lá dentro. De nada, fica quietinho. Deixa eu falar, você queimou o negócio. Ah, vai cair aqui. Ai, vai cair aqui. Bota a manteiga agora. Bota a manteiga agora, gente. Meu Deus, Anne.
Dani. Ela jogou mais pipoca fora do que dentro, quer dizer, milho. Peguei agora. Quantos pra que tanta manteiga? Manteiga, menina? Vou morrer de lactose. A metade. A metade da metade. Eu vou criar uma intolerância. Tá bom? Eita. Que isso, gente? Eu acho que exagerou um pouquinho. Eu acho que eu vou morrer de lactose com isso aí. Eu acho que eu botaria isso aqui. Ah, menina, meio come por a minha. Meu Deus. Não, gente, então isso aqui. Ué? Não! Já ia caiu. Eu acho que a gente tá um pouquinho enrolado aqui. Eu já tô longe já, não quero nem ver isso aí. Demora. Vamos dançar enquanto isso fica pronto. Passa e repassa? Tem aquele programa do Luciano Huck? Celso Portioli. Eu sei, eu tô falando do Luciano Huck, que tem um programa dele que tem isso, do passe e repassa. Não, não. Tem um negócio do Luciano Huck. Eu ia preparar de... Próximo desafio, máquina de sorvete. Cada um vai ganhar R$100 se conseguir fazer sorvete com essa máquina e esse iogurte. Ou se vocês não conseguirem fazer, vocês vão perder os R$100 que vocês ganharam. Ah, que isso. Valendo! Esse iogurte. Só com iogurte dá pra fazer isso. É um iogurte. Leia o manual. Ah, isso é uma máquina, agora que eu vi. Ah, é aquela ali de enrolar. Ah, tô ligado. É aquela que tem no shopping que o pessoal fica... Mentira! É, mas... É aquela que vira uma rabinha já. Tem que fazer assim, né? É. Não tem manual. Ah, você tá comendo. Tem aqui, ó. Leia pra gente. Agora vai ser. Agora vai queimar, vai congelar. Nossa, tá com 2 ou 3 minutos até os... É, tem que fazer aqui. Vai. Onde mexer, tem que... Eu vou fazer esse bagulhinho, deixa eu fazer esse bagulhinho. Tem que deixar por 2 ou 3 minutos, né? Mas calma aí, não precisa ligar em tomada nenhuma? Não. Nossa, eu confio em você. Mas eu pedi pra saber então. Ah, desculpa. É assim, tchau. Eu gente, não confio que isso vai dar certo. Aí, agora tem que esperar. Tem que esperar agora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Depois. Eu trouxe uva e leite condensado pra eles deixarem o sorvete mais gostoso. Vai, Anne, mistura, Anne. Não tem como. Vai. Ai, eu vou fazer isso. Cadê a Duda, gente?
misturar, Amelie. Bate de novo. E o que, que eu tô fazendo? Agora ninguém jogo da velha. O que é isso? Ninguém faz assim. Vai batendo assim, ó. Aqui, ó. Ó, ó a consistência de sorvete. Ó a consistência de sorvete. Sorvete vencido. Agora bate a uva. Vai, é pra bater a uva. Vai, joga a uva. Gente, isso aí. Não, Zon. E uva não, minha filha. Cachorro não pode comer uva. Amassa a uva. Ô, Mili! Você não tá fazendo seu trabalho direito. Nossa, a Mili tá querendo meu mouse, vocês estão vendo isso aqui? Eu te amei, cadê aqui, ó? Oh, não, ela só quer um. Tá pronto! Vamos ver se vocês passaram nesse desafio, se vocês ganharam prêmios de mais R$100 ou vão perder. Começando pelo aspecto físico, né? Virou sorvete. Vamos virou. Avaliar. Virou, melhor. Virou macaquinho. Sim, virou sorvete. Agora vamos ver se está gostoso. Tá ver. Beleza. Comendo com medo? A resposta é... Vocês ganharam o desafio! E agora vai ganhar todo mundo vai ter que provar o sorvete. Não, eu não. Ué, que bicho? Nossa, deu uma vontade no banheiro. Eu não entendi, por que vocês não vão provar? Não tem como. Galera, eu vou fazer um pix de R$100, não, de R$200 pra conta. Opa, de cada um. Aí eu acho que...